Vanessa percebeu Berenice, arrisca me lembrou Márcia, aproximar Garete, conversar, envolver Verônica, submeter Teresa, sentir N, conquistar Lete, mês Cláudia, lamber Beatriz, abraça Sabrina, Mordenise, Maria, beija Anaína. Ligou o nome à pessoa, perdoa a pessoa. Ligou o nome à pessoa, perdoa a pessoa. Agradece Simone, esclarece Celeste, buscar me surtar Tiana, penso Sofia, vaci Laurencio, Monique, engolívia. Desejo Nícia, agarra Raquel, vou Bárbara, Li, Gabriela, esquecelina, provocar la concordana, suplicar Olina. Ligou o nome à pessoa, perdoa a pessoa. Ligou o nome à pessoa, ligou.